Agora eu vou concretizar esse casamento aqui, viu? Salve, galera do Vinibug! Estamos... Peraí, que não tá aparecendo eu! Lá vem a Peninha estragando a entrada do canal! Joke, não é hora de comer agora, não. Tá dando de coringa, hein? Calma, eu queria dizer que é pra vocês votarem no meu look lá no canal da Belly. Tá, vamos lá, vamos focar. Galera, a gente vai ter agora a quadrilha do Vini Bruno. Eu vou dançar com você, né? Cala a boca, quem vai dançar com ele sou eu. Tá, a gente vai começar a quadrilha e depois vamos sortear os noivos. Vamos começar? Quem vai ser os noivos? Vai ser sorteio. A lua ficou com raiva. Vamos começar! Atenção, quadrilha do Vini Bug, vamos passear! Cavaleiros, brincam com seu chapéu! Para a fila de casais. A Nahie, a Lavanturi. E atenção para girar as damas. Muito bem, mais uma vez. E agora o túnel mais esperado do São João. Vocês já estão comendo milho? Vamos sortear aqui quem vai ser a rainha do milho. Eu não quero ser a rainha do milho. Eu quero ser. Porque a rainha do milho não vai ser a noiva. Ah, eu também não tem quero ser a rainha do milho. Tem que ser a mesma rainha do milho. Peraí. Você quer ser o quê, Rapina? Não sei. Nada, ninguém. Nada. Vai lá, Lua. Tá todas as meninas aqui. Pega. Eu quero sortear? É. Pega aí pra ver quem vai ser a rainha. Quem será? Deixa eu mexer bastante. Eu não quero ser a rainha do milho. E a rainha do milho desse ano é... Olá, a Lady Joe! Toma! Esse milho tá comido! Ai, que legal, Lua! Parabéns, a rainha do milho! E aqui está o prêmio! Vamos lá, Pode vir aqui comigo! Não. Acho que até o Coringa queria ser, hein? É. Agora vai ser a hora do casamento. É óbvio que eu tenho que tirar a lua. Eu vou deixar só eu e o Vini Book. Coringa e Joker também.
Vamos lá, e agora é a hora de sortear o noivo! Ai, eu queria tanto seu noivo! Mas a Bia não tá aqui. Tá. É melhor deixar o noivo no seu vinho. Imagina cair a rapina e o Vini Bull. Vai, Diogo, vai pegar aí pra gente ver quem vai ser o dono. Vai. Será que você... Nossa. Eu espero que não seja você. Ah, não tô olhando, não. Calma. Cuidado, hein, Diogo. Calma, rapina. Olha, e o noivo foi... Vini Bull. Então nem precisa sortear a noiva. Vem, Lola. Não. Vamos sortear sim. Nossa. Então tá bom. Eu vou sortear então. É justo, pois é. É, calma. Eu vou sortear a noiva. Ei! Cuidado, hein, Joker, porque você vai pegar aí, hein? Cuidado mesmo, Joker. Calma, não sou eu que decido. É a sorte. É a sorte. E a sorte escolheu a... Ei, caiu! Nossa! Caiu. A rapina! Muito bem. O casamento do ano, Juninho. Olha a cara da lua, olha a cara da lua. Você vai deixar, Lua? Você vai deixar? Vamos acabar logo com isso, né? É, o sorteio. Eu tô achando que teve fraude, hein? Não. Fraude. Agora eu vou concretizar esse casamento aqui, viu? Nossa, eu acho que a Lua não tá gostando nada, viu, Vini Bug? Eu também não. É só uma brincadeira. São João! Foi sorteado e a gente tem que fazer. Vamos começar. Rapina, você aceita ser a noiva de São João? Sim. O Vini Bug. Calma, deixa eu terminar. Vou falar de novo. Você aceita ser a noiva de São João do Vini Bug? Sim. E agora, Vini Bug, você aceita ser noivo de São João da Rapina? Sim. Com licença, eu queria esperar o noivo responder, mas parece que ele ficou mudo, não foi, Vini? Fala, Vini, fala, Vini. É, pode falar, Vini. Joe, quer dizer, seu... pessoa que faz a cerimônia do casamento. É o padre? É, que seja. Você não vai perguntar se não tem ninguém contra esse casamento? É depois que ele... Não, acho que não, é antes. Tem que ter. Vocês acham que tem alguém contra? Eu acho que não. Eu acho que não. Tem que perguntar. Ah, ela tem. Alguém tem algo contra este casamento? Eu. Então fala, pessoa que tem algo contra. É, fala. É o seguinte, além de ele já ter namorada, eu estava revisando a caixinha do sorteio e olha que curioso, meu papelzinho e da Penny não está aqui. Oh! Só tinha o papel da Rapina. Você não é a noiva. Você não é digna desse véu. Você não é. Ela trapaceou. Eu acho que a noiva deveria ser a Lua que descobriu tudo. É verdade. Muito bem. É assim. Agora o noivo beija sim. A noiva. E sim. Aê! Aê! Aê!